Técnico Jorge Jesus pede a contratação de Bruno Henrique e jogador pode sair de graça do Flamengo para o Al-Hilal. Fala, meus camaradas e minhas camaradas, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui em seu canal de notícias do Flamengo. Canal Flazueiro, eu estou chegando com tudo. Na manhã desta quinta-feira, graças a Deus, o Flamengo se classificou. E eu chego, é claro, como sempre, com um caminhão carregado de notícias e carregado de informações do clube mais querido e mais amado do Brasil e do mundo, o Clube de Regatas do Flamengo, nosso amor. Mas antes de qualquer coisa, queria pedir a você para deixar o like aí no vídeo. Vocês ficam assistindo a notícia, acompanhando as informações e acabam esquecendo de deixar o like. Então, por favor, aperta aí o botãozão do like, porque vai ajudar bastante a gente. Bom, começar o vídeo aqui falando do jogo de ontem. Importante aquela vitória. Assim, vou falar a verdade para vocês. Ontem, a gente só precisava vencer o jogo. Só isso. Ah, jogou feio, não jogou bem, né? Não. Se jogar assim contra o São Paulo, vai ser eliminado? Calma. Vai perder a final? Calma. A gente tem um mês pro jogo contra o São Paulo. Calma. Eu acho que o que a gente precisava ontem era vencer o jogo. E nós vencemos. Ponto. Eliminamos o Grêmio, ganhamos do Grêmio. E assim, muito importante foi essa vitória ontem, porque o Flamengo, eu não sei nem o que aconteceria no Flamengo, de verdade, em caso de uma eliminação ontem. Eu não tenho nem noção, de verdade, do que aconteceria no Flamengo, caso o Flamengo ontem fosse eliminado. Mas, como eu disse, o mais importante foi que a gente ganhou, eliminamos o Grêmio, estamos na final da Copa do Brasil contra o São Paulo, do técnico Dorival Júnior, que ganhou ontem do Corinthians por 2-0 no Morumbi. Alguns jogadores falaram ontem, né, após o jogo, e um que chamou muito a minha atenção foi o Guilherme Varela. Ele disse assim, ó, a torcida e nós precisávamos vencer essa partida, e vencemos. Todos juntos somos mais fortes. Dói sair de campo, mas estou preparado para o que tem que acontecer amanhã nos exames. Obrigado a todos pelas mensagens. Então, o próprio Guilherme Varela falou sobre isso. Ele que teve ele caiu ali no meio do jogo, alguma coisa no joelho direito. E aí hoje vai passar por exames e a gente vai saber qual é a real situação dele. Bom, mudar o assunto aqui. O goleiro Matheus Cunha ontem foi o destaque da partida. Ele que teve todas as bolas defendidas, 6 defesas em 5 chutes dentro da área. Uma defesa difícil, um jogo sem sofrer gols, 47 ações com a bola. Então aí o goleiro Matheus Cunha tinha até falado sobre isso ontem, que ele vai oscilar mesmo, mas ontem ele conseguiu fazer uma boa partida. Estava muito preocupado com o Matheus Cunha, porque o goleiro vinha de 2 partidas muito abaixo. Contra o Olímpia ele tomou alguns gols ali que ele não costuma tomar. Contra o São Paulo, aquela bola do Lucas também, ele costuma defender. Mas ontem também fez uma boa partida, fez um bom jogo. E o mais importante é, Flamengo venceu. Ponto. Agora, depois do jogo, o Sampaoli também na entrevista coletiva, ele meteu um "se bobear, eu não vou nem estar mais aqui no Flamengo" sobre o jogo da final. Ele disse assim, ó, sobre a final da Copa do Brasil, temos que competir, temos que jogar como hoje, para competir contra um time que está em um momento de crescimento. Tem que ver o que acontece daqui a um mês. Aqui, um mês é como se fosse um ano. E ele meteu aqui, ó, se bobear, eu nem estarei aqui. O futebol é isso, é sangue. Hoje sabemos que o São Paulo tem um nível altíssimo. Tem que ver como eles chegam, como chegaremos nós. Esperamos que hoje seja um ponto de partida para que nós possamos competir contra um time que tem jogadores muito bons e um grande treinador. Então, o Sampaoli já deu papo, né? Olha, mano, não tem nem como eu ficar projetando a final aqui, porque se bobear, eu não vou estar nem aqui daqui a um mês. Se bobear daqui a um mês, eu não estarei aqui. Guardar para ver como é que vai ficar isso aí. Bom, Flamengo venceu.
A galera da Fute Fanatics preparou uma promoção nas camisas do Mengão. É isso mesmo. Camisas originais do Flamengo com até 40% de desconto. Preste atenção. Camisas originais do Flamengo com até 40% de desconto. Vou deixar o link aqui no comentário fixado para vocês na descrição. E além disso, vai estar o preço lá. Você vai lá e coloca, na hora de pagar, você coloca o cupom FLAZOEIROFUTE10. Você vai ganhar mais 10% de desconto. E se você pagar com Pix, você ganha mais 10%. Ou seja, você pode estar tendo 60% de desconto na camisa do Mengão. Então vai agora na Fute Fanatics para fazer a sua compra. Tenho certeza que vocês vão gostar demais. Tem muito modelo, tem muita coisa do Flamengo lá. Bom, vamos falar agora do Bruno Henrique. Não queria falar sobre isso não, mas o técnico Jorge Sampaoli, ele tá pedindo lá a contratação do Bruno Henrique. Pô, o Al-Hilal tá ficando uma sacanagem também o time. Neymar, Michael, Malcom e agora eles querem ninguém mais, ninguém menos do que o nosso Bruno Henrique. Ontem, o Marcos Braz, na Zona Mista, ele falou, não tem proposta pelo Bruno Henrique. É claro, a proposta não tem que chegar mais pro Flamengo. O Bruno Henrique está nos seus últimos 5 meses de contrato. Essa proposta ela tem que chegar direto para o Bruno Henrique. Porque o Bruno Henrique está no seu final de contrato. O Bruno Henrique está terminando o seu contrato com o Flamengo. Teoricamente, se eles fizerem a proposta, é para o Bruno Henrique. Quando o Flamengo colocar o contrato na mesa para renovação, o Bruno Henrique, se ele for querer aceitar a proposta do Al-Hilal, ele não aceita a proposta do Flamengo. Quando acabar o ano, ele vai para o Al-Hilal. Então, assim, eu já estava falando há bastante tempo sobre essa renovação do Bruno Henrique. Tem que acontecer urgente. Tem que acontecer o mais rápido possível. Não pode ficar adiando. Ontem, na transmissão do Prime Video, foi falado isso, que o Al-Hilal, do técnico Jorge Jesus, está interessado no Bruno Henrique para a próxima temporada. No caso, o meio da temporada deles lá. Qual é a ideia dos caras? Esperar o contrato dele acabar e levá-lo para a Arábia. E aí eu vou dizer, eu não sei o ímpeto desses caras. E eu não sei a fome desses caras, que eles são capazes de tudo, cara. Os caras são capazes de tudo. Tipo, os caras levaram o Neymar, pô. Os caras levaram o Neymar pra lá, mano. Então, assim, é ficar atento. O Flamengo tem que correr na frente, tem que renovar o contrato com o Bruno Henrique, tem que fazer isso logo pra aliviar. Porque mesmo com o contrato renovado, eles podem chegar no Flamengo e comprar o Bruno Henrique. Eu não venderia, mas eles podem comprar. Caso isso não aconteça, o Bruno Henrique iria de graça para lá. De graça, sem o Flamengo ganhar nenhum centavo. Bom, vamos mudar o assunto. Vamos falar agora sobre o Marcos Braz, que ontem, na Zona Mista, após a partida, ele falou sobre os episódios. Ele disse que eu fico impressionado com o Braz normalizando o fato de um soco na cara no treino e de dois socos na cara num período aí de 17 dias. Falou que não, que era normal, que era que a posição dele era como dos jogadores, que isso acontece num treino pegado, num treino de vontade. E fica todo mundo falando que tá tudo bem dentro do Flamengo. Fica todo mundo falando que tá tudo tranquilo dentro do Flamengo. O que mais me preocupa é que, no fundo, no fundo, a gente sabe que não tá tudo bem. A gente sabe. A gente tem dois socos na cara no período de 17 dias, pô. A gente tem dois socos na cara num período de 17 dias. E eu vou dizer uma parada. Mais uma vez o futebol tá dando uma chance pro Flamengo. Mais uma vez o futebol dar ao Flamengo uma oportunidade. Oportunidade de quê? De chegar numa final e de ter um título em 2023. Tivemos 7 oportunidades. Já perdemos 5. Temos mais uma. Então, agora é a hora. Esse um mês que tem até a Copa do Brasil, é a hora de consertar o erro, de reparar as arestas, para a gente chegar bem na final da Copa do Brasil. Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Você que não é inscrito no canal, queria pedir, tem um botão aqui embaixo, escrito inscreva-se, é muito importante para o nosso trabalho, também é muito importante para o nosso crescimento que você se inscreva. Então se inscreve no canal, acione o sino da notificação, deixa o teu like. Muito obrigado por tudo.
Valeu, galera. Tamo junto. Como eu sempre falo aqui no canal, estamos juntos, estamos sempre juntos. Muito obrigado por tudo. Valeu e é nóis. Valeu, galera. Muito obrigado.